É uma XJ6, ó. É o Thiago de novo. É um mesmo. CJ6. Linda, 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 linda. Espirro lança! Tremei, menino! Salve, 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 galera! Já deixa o like aí no vídeo, beleza? Bora se inscrever, pessoal! Bora chegar nos 20 inscritos! Sai do meio que tá passando! Confio não. Não tem ninguém vendo? Não tem ninguém vendo, ninguém viu nada, hein? Espirro lança. Olha, tá só. Menino, que isso? Urubanga. Linda, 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 linda. A gente vai na lojinha, né, Tássio? Aí daquele cara lá, ó. Dá em roupas. É melhor aqui, dá muito certo não. Tá aberto. Bora lá. Eita porra. Amanhã é aniversário do meu pai. Vou entregar um presentinho pra ele. Hoje é 11 de novembro, de setembro. Aniversário das Torres Gêmeas. O aniversário da tragédia, né? Do outro 360.
E amanhã, dia do aniversário do meu pai. Galera, é o seguinte. Bora se inscrever no canal. Eu convido vocês a fazer o seguinte, ó, pra me ajudar aí, ó. Compartilhe o vídeo. Compartilhe o vídeo nos seus grupos aí do WhatsApp. Joga lá no Facebook. Porque assim vai estar me ajudando, galera. Ajudando o canal. Vai chegar mais gente, mais pessoas vão se inscrevendo. E a gente vai crescendo aí, ó. Na graça de Deus. Pai Todo-Poderoso. Entendeu, galera? Compartilhe os vídeos, que eu agradeço bastante mesmo, tá bom? Deixa o like no vídeo. Qualquer sugestão de vídeo aí, pode deixar aqui nos comentários, que eu adoro ler os comentários de vocês. Tá bom? Adoro mesmo. Adoro ler. Comentário de vocês. Tá bom, galera? Me dá essa cola aí. Pra tu andar mais tranquilo. Meu filho gosta de andar comigo. Quando a gente sai, que a gente vê alguma motona aí, alguma Hornet, alguma XJ, fica doidinho. Aí fica contando. Achamos tantas motonas hoje.